Por que protesto minha corrompida? Não existe virtude na vingança. Vingança não. Eutanásia. Round 1. Fight! Round 1. Fight! Paciência é finita. Final round. Fight!
Round one, fight. Round two, fight! Final round, fight. Cetrion wins. Raiden, Lost Hive of the Kaitin. Round one, fight! Round two, fight! Todos têm caminho. Final round, fight! Não
Fatality. Raiden wins.